gravando? Não sei. Depois desse tempo todo, tá, agora que tá gravando? Agora sai. É, uma rede de atenção. Passa agora. Tá bom, só o resto não precisa mais. Eu vou usar a caixa de mão. Eu vou usar. Ai, você não pode aparecer. Entendeu? Tirou? Como é? Não sei como você... Então, período de... Como é que eu teria desmontação? Então... Esse vai dar. Agora é DJ Balsete, DJ Demolidor. Alô, Pico. Obrigado. Alô, gente. Tchau pra vocês. Falou. Tá certo. Opa. Ai, ai! O quê? Nada, desculpa. Dá uma pancada nessa aí também que ela arranca, leva de baixo pra cima que ela levanta. Deixa comigo. Tchau pra vocês. Deixa eu dar uma espacinha. Espacinha mesmo é difícil, hein? Ô, cata os parafusos aí, hein? Tudo pneu. Tá sujando meu carro, caralho. Vai lá. Olha lá, velho! Deixa. Só mais, deixa eu embalar. Só mais. Tá de baixo, eu tô varela, sou. Ah, não, sou. Tá podre. Cadê ele? Molhou. Deixa eu ver. Pô, velho, tá com os rachos. Eu uso ela aí, pro meu quarto. Ó, caça boa, caralho. Só arrancar essa parte de cima aqui, ó. Vou tirar rápido. Mas como é que ela vai sair aqui? Só empurrar pra trás, ela já levanta. Vou tirar. Vamos tirar esse negócio, vamos mudar um lugar aqui, se for saco, alguma coisa. A caçamba lá, ó. Pode usar a minha. Vou fazer fogo. Vou usar a caixa. Lá de baixo. Ô, Pinga, agora sai, deixa eu ver. Sai, cara, que programa sai? Porque ela tá travada no chão. Não, tinha um módulo aqui ainda. Se foi, então. Tinha um branco aqui ainda. Eu machuquei minha mão também. Eu ganhei uma bateria fina. Por quê? Farrinho. Não, Pique, tá quebrou mesmo. Lógico, cara, quem tá batendo aqui? Johnny. Johnny Bros. Olha, vai usar! Johnny Bros é parente E mesmo. se eu trazer minha bateria, Farrinho? Hã? Minha bateria. Eu? Ô, Daniel, agora é sério. Nós podemos negociar com as baterias tudo lá, não? Eu ia comprar tudo na minha mão. Eu vou te filmar, não, já quebrou, cara.